When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you. Gente, hoje é quinta-feira. E olha só, o pessoal veio buscar agora o ar aqui do meu quarto pra lavar. Olha a bagunça que tá ali, ó. Olha como é que tá isso. Agora eu vou recolher toda essa água e toda essa sujeira com o sequito. Quinta-feira tá começando assim, eu nem arrumei a cama direito. Aí eu já coloquei roupa pra lavar, né? Eu vou catar essa sujeira e vou pôr roupa no varal. Só que antes eu vou lá buscar o meu chinelo. Quase tudo, olha. Olha que maravilha. Bom, gente, agora eu tô passando um paninho aqui onde eles passaram. Na verdade, eu já tirei o grosso, né? Uma marquinha de pé, aqueles lixinhos que às vezes caem. Eu já passei um paninho. Aí eu já lavei a água do balde, agora eu vou passar um outro, assim, só onde passa a procissão. E aí, ó, eu tô trabalhando ali, eu tenho que fazer ainda a capa do vídeo de hoje, né? E eu parei pra poder ver essa bagunça aqui. Gente, ali é de estrale, menos aqui. Aqui né, não. Aqui é de estralha, eu vou mostrar depois pra vocês, né? Que eu fiz ontem quando eu limpei o armário. E eu já tenho roupa pra botar no varal. Já tem roupa suja ali que eu vou lavar também. Tem a capa do vídeo pra fazer e agora é complicado. Faço a capa, encerro ou coloco aquilo ali primeiro. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou só tirar a roupa da máquina, já boto a outra pra lavar. Daí eu faço a capa, depois eu ponho a roupa no varal. Porque a roupa no varal vai demorar, né? Já coloquei a segunda máquina de roupa para lavar, as roupas para estender estão ali. E ali eu já deixei as camisetas assim, ó, para não amassar muito. Hoje tá aquele sol, a Lista lá embaixo brincando, eu deixo ela brincar só na pracinha aqui de frente, então toda hora eu olho onde ela tá, eu falo para ela não entrar nos halls, jamais ir pra escada, sempre ali onde todo mundo pode ver. Então ela tá brincando com as crianças ali, já quase todas as amigas dela já estão de férias, mas tem duas que ainda não estão. Agora eu vou fazer a capa do vídeo. Essa é a segunda semana que a Alice tá sem aula, porque a escola dela, nas duas semanas de recuperação, libera os alunos que não ficaram. Não é que libera. Fala que se os pais optarem em deixar em casa, pode. Mas a escola recebe e tem atividade para eles do mesmo jeito. E aí ela quis ficar em casa, né? Então ela tá brincando muito, gente. Bom que tá tomando sol, né? Tomando esse solzinho da manhã. Mas eu acho que eu vou ter que começar a colocar protetor nela, porque ela tá descendo mais cedo. Antes ela descia por volta das 10, 11 horas, ela subia, né? Na época de aula. E só umas duas, três vezes por semana. Agora ela tá descendo todo dia. E esse horário da manhã bate muito sol lá embaixo. Ter que começar a passar um protetorzinho, nem que seja no rosto dela. Eu não gosto de proteger muito, porque precisa de vitamina D. Mas como ela tá ficando muitas horas, ela desce às 9 e fica até 11h30. Aí eu acho que é bom, né, proteger pelo menos o rosto. Eu vou fazer agora a capinha e depois eu volto lá pra pôr a roupa no varal. Eu vou fazer a capinha no celular. Não é aqui. Gente, ontem o vídeo tava subindo, então não deu pra eu mostrar eu limpando aqui pra vocês. Porque como eu tava renderizando o vídeo, então eu não consegui mostrar o limpando. E eu precisava finalizar isso aqui, mas eu vou mostrar pra vocês como que eu limpei. Eu limpei apenas com sif, né? Eu já tinha limpado por dentro. Então eu peguei o pano aqui assim, ó, e já fui passando assim de fora a fora. Aqui embaixo, gente, ó, nessa parte aqui, eu passei a escovinha, tá, com sif, aí passei o pano. Então ele ficou assim bem limpinho. Aqui, ó, eu desocupei, tirei aquela vidraiada toda daqui.
Deixei só embaixo, só o que a gente mais usa mesmo. Essa bandeja, agora eu tenho um papel de parede, eu vou colar nela, tá? Então, já deixei ele pra eu não esquecer. E aí, eu limpei esses MDF. O que aconteceu com esses MDF? Eles não estavam sujos de poeira, mas estava meio impregnado. Eu tive que subir na escada, limpar tudo com buchinha, ali nos cantinhos, assim, ó, tava tudo amarelo. Sabe, quando a gente vai passando o pano e vai ficando os cantinhos? Pois é, tava tudo amarelinho de limpeza, assim, que a gente vai só limpando, limpando, sem olhar, sem subir na escada, sem ver se realmente ficou bom. Essa aqui tava só com a sujeirinha mesmo do cotidiano. Ela tava melhor, mas mesmo assim ela tava meio grudandinha, era o que você pegava. Agora não, gente, ó, tá super lisinho. Eu borrifei a misturinha, aí coloquei sif naquela esponjinha que não risca e saí passando em tudo. Infelizmente não deu pra gravar pra vocês, porque o celular tava ocupado. E aí, ó, vou mostrar aqui pra vocês alguns dos destralhes. Vidro, né, que eu falei pra vocês, que eu tava tendo demais e que eu ia mandar embora. Esses vidros são ótimos, mas eu tenho suficiente. É, aqui mais, ó. Então, vou pôr ali tudo ao lado da lixeira. Vou mandar esses dois Tupperware, porque eu guardei esse Tupperware um ano e eu realmente não uso. Vocês podem até falar, ah, mas põe pra guardar feijão, não sei o quê. Mas assim, o negócio redondo, gente, ele não é prático, tá? Eu comprei porque ainda não me atentava pra essas coisas. Então, eu vou botar pra doar. Aí tem mais esses potinhos aqui que eu já tinha mostrado pra vocês. Tem uma forminha de gelo que eu tenho bastante, então... Aí tem esse negócio aqui de organizador de gaveta também, que eu tirei das minhas gavetas tem mais de um ano. Falei, ah, vai que eu sinto falta. Não sinto falta. Então, ele vai embora também. Porque, assim, é bom, sabe, ter o organizador. Mas, assim, não bate. Eu não tenho só esse tantinho aqui de espátula, por exemplo, sabe? Então, não bate, não dá certo. Então, esse aqui vai embora. Aí tem esse vidro também. Tem esse ralador também que estava guardado há um tempão, que eu comprei aquele da Tramontina. Eu fiquei pensando, ah, será que eu não vou sentir falta desse? Gente, nunca usei. E olha como ele tá encardido aqui. Mas ele é bom, tá? Ele é muito bom. E esse triturador aqui, né? Que é essa aqui, ó. Eu vou doar ele porque ele tá funcionando super bem. Mas eu tenho outro, né? Eu comprei o outro porque todas as peças desse aqui acabaram. E esse aqui ficou. E eu precisava das outras peças, então eu acabei comprando um outro melhor da Oster. E esse aqui eu falei, ah, logo, logo ele pifa. Só que ele não pifa. Não pifa, tá super bom o motor. Então eu vou doar também porque ficar com dois do mesmo não dá. Tem mais um saco de lixo reciclável, tá, gente? Então, esse aqui é aquele negócio, assim, que é reciclável mesmo. Eu acho que ninguém vai querer. Então, eu vou pegar parte disso aqui, vou colocar aqui e já jogo na lixeira. Aí, com misturado, esse negócio aqui, que eu não uso, guardei um ano, não vou usar. E isso aqui também, ó. Tá? Que são, tá sobrando aqui. Gente, não olhei a sacola ali, ó. A sacola tombou e o vidro caiu enquanto eu fui jogar outras coisas ali no lixo reciclável. Pessoal, eu vim aqui na loja, numa loja que se chama Poesie. Ela tem de tudo, gente. Cosmético, armarinho, tecido, muita coisa. Roupa de cama, mesa, banho, maquiagem, artigos de papelaria. E eu precisava comprar um chinelo para Alice e tem também chinelo infantil aqui, né? Olha o tapete, que bonito. Tem muita coisa. E eu preciso escolher uma cortina para minha sala, né? Porque a minha tá rasgada faz tempo que o forro rasgou. E aí o Fred falou, não, Ed, eu tenho que ir no dentista, eu já te deixo lá na loja, você escolhe a cortina. E aí eu fiquei aí mostrando um pouquinho das coisas para vocês. Gente, essa loja é muito grande mesmo. E aí eu vou escolher uma cortina aqui, vou conversar ali com a vendedora, né? Pedir orientação. E depois eu vou mostrar para vocês qual a cortina que eu comprei, tá? Deixa eu só colocar mais um pouquinho aí da loja. Pessoal, vou mostrar bem rápido a cortina aqui pra vocês. Foi essa aqui que eu comprei, mas depois eu vou mostrar todos os detalhes, porque eu já vou deixar na costureira pra fazer a barra, tá? Então, a gente já mediu, e aí eu já vou, tô indo lá pra levar agora pra ela. Depois de tomar um banho e lavar o meu cabelo, eu fui gravar o vídeo pro outro canal, Vibrando no Bem. Eu compartilhei com vocês os resultados que eu tive, tá? O desempenho que eu tive no YouTube, a receita...
Mostrei para vocês também um vídeo que cresceu bastante no meu canal, me gerando uma receita de $1.000, apenas um vídeo. Vou deixar o link aqui na descrição. Lá a gente está falando agora sobre prosperidade financeira. E domingo, às 16 horas de Brasília, nós vamos ter uma live com esse tema. Você trabalha fora ou só fica em casa? Com a participação especial da professora, mãe e esposa Patrícia Alves. O vídeo de hoje foi isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir, compartilhe. Um beijo bem grande, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!